Uma dorminha. Uma dorminha, vou te dar. Edgar, vai acabar com a bateria, Edgar. Você não inventa, não. A gente aqui. Deixa eu botar isso na frente. Edgar, não tem força pra se não botar força. Não tem força. Quantos até 10, eu vi. 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, levanta aí, seu carinho. Você é bobeira daquele menino. Não tenho medo do escuro. Não tenho medo de trovão. Pouca fita aqui agora, tem controle. Em minha vida estou seguro. Jesus está em meu coração. Se alguma coisa me atormenta, eu digo, sai em nome de Jesus. O mal pra mim não faz careta. Sou um soldado da luz. Sou vencedor em Jesus. Fundo musical, Thiago. Vai lá, Thiagão. Não temas, pois te falou. Não temas, deixa amor. Ô Thiago, não dá pra brincar com você, carinho. Não dá pra brincar com você. Meu coração gosta paz que não há. Deixa o mundo passar, mundo passageira, paz que perdurará. Comigo a gente fica curada. Minha alma está toda transformada. Eu sou livre, pode viver. Sou satisfeito e alegre com Cristo em meu viver. Se a Cristo me encontrar e a Ele me entregar, eu sei que vou amar. Mas assim como eu, você terá meu coração.
coração, nossa paz que não há neste mundo, paz que o mundo partirá. Paz que perdurará e comigo há de ficar. Minha alma está transbordante como a água, estou feliz em poder dizer. Sou satisfeito e alegre com Cristo em meu viver. Oro, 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 se a Cristo eu encontrar e a Ele me entregar, eu sei que vou amar. O maior problema da nossa força é essa água. Já vai ter que subir umas duas vezes. Tem dia que eu cheguei a subir 8, 10 vezes. Né? Me larga, não deixe pai, tá lá mesmo. Canta nisso, ensopado do horror. Eu acho que o Júlio convida. Ele comeu. Ensopado do Dudu. Calma aí, Erika, quer cantar uma música, Júlio? Vai, Erika, canta aí. Aproveita o clipe, vai. Como que é isso? Não me abandone, por favor, pois sem você vou ficar louco. Você sopra, vai, né, Erika, meu? Eu sinto. Você sopra, né? Pouco a pouco. Canta, nossa. É a nove ainda. É a nove ainda. Leandro, que dia que é hoje? Não sei. Fala aí. Não, é dia 11. 11 de quê? 11 do Piracema. 11 do 11? Tá jogando, caramba! Você tá Piracema! Mas sou eu. Você é eu. Depois o Rodrigo é eu. Então, vamos lá. Quem falou que não é você? Vai na sua. Ninguém falou nada. Fala, tá bom. Ai, gente, que vesga. Acabou. Acabou não, tem nove. Eu fiz boa. Três bolões. Vocês vão jogar futebol mesmo? Peraí, Rodrigo, quero mais uma vez 5 pontos. Cadê a bola? Peraí. Vai embaixo. Ah, não tá. Chegou. Eu vim aqui filmar o barraco aí, não tem mais. Saudosa maluca. Fala, Carlinho, Robocop. Tô
falando. Olha como ele anda. Ele não mexe, Francisco. Não levanta nada. Júlio, querido. Que favela que tá isso aqui, olha só. O Thiago sentou em cima do Epidani. Soltou dois pontos. Ei, Thiago, depois fala do meu filho que é xarope, né? Foi ele que pediu. Eu pedi o Carlinhos também. Sentou em cima do Edgar? Não é bem assim. O Thiago segurou. Deixa eu gravar esse banheiro aqui pra mostrar como ele era bonito. Quando eles reformarem, aí... Ê, Leandro, boca aberta! O Edgar não tinha falado nada, ele gostou. É, o Edgar gostou. Ai, que cheirinho agradável, Edgar. Edgar, você já escovou dente, lavou o rosto? Não, tomou bafão. Eu também, mas tô tudo dormindo ainda. Parece um cadáver. O que acontecia? Você ia ser responsável por aquilo, entendeu? E como os caras não sabiam pegar, você sempre tinha que pegar na parte externa e na interna, interno um pouco mais e na externa também um pouco mais. Oi, enganei. Aí eu falei... Olha, isso fica... aqui é a pata do cachorro, não é? Fica aí, já.
Ué? Luísa, essa toalha é da minha mãe mesmo, mas pode ficar de trás. Você quer ficar ali, cara, né? Pra cheirar. Ah, pra cheirar, porque a carne não foi. Tá muito Ah, moleque aparecido. Olá, Julião. Olha que belo dia. Júlio, vamos lá pra piscina. Fazer lá. Vai dar. Piscina tá molhada. É gostoso. Eu já tô ardendo. Cuidado com a televisão aí, viu? Vai bater o pé que ela vai pra cá. Arrumar a cadeira, né? Coloca aqui, ó. Só tem essa azul aqui, não, tio. Não cai, nem. Né? Tom, o que você tá fazendo, jovens, tio? No salão de jogos. Que legal. A Isabelle de biquíni. O Paulinho com o pé machucado. E o Leandro com uma bermuda floral. Olha o javali aqui no chão. Já vai já. Já vai, você tá molado. Muito molado. Da hora, meu. Meu, ganhou um jogo de ping-pong. Sérgio. Que isso é esse, meu? Bem na hora que você molou. O Thiago é sujeito. O que você tá fazendo aqui, Thiago? Mas que não coisa, amigo. Aqui faz parte da massa, ó. Não faz nada. Sai do jeito ali. Olha aí, cachorro tá comendo. Quando meu cachorro é você? Oi, chama de cachorro, Thiago. Você é hora de fumar?